Fala pessoal, beleza? Eu sou o Dokin e hoje eu vou trazer para vocês um vídeo de montaria. Então pessoal, como eu havia dito, eu vou trazer um vídeo de montaria para vocês e a montaria Lacewing Mode, que é essa mosca azul. Lembrando que tem duas moscas, a azul e a vermelha. Hoje eu vou mostrar para vocês tudo certinho sobre a mosca azul. Mas antes de começar o vídeo, é claro, eu quero lembrar para vocês que eu tô fazendo lives lá na Twitch, nesse link aí que eu tô mostrando para vocês. O link também tá na descrição do vídeo. E eu vou começar a fazer lives também de segunda a sexta aqui no YouTube, das 6 às 10. Lembrando também de não deixar de se inscrever. Então se inscreve no canal, que é muito importante aí pro nosso crescimento, e também deixa o like aí, que vai ajudar muito o YouTube a divulgar o nosso conteúdo para outras pessoas conhecerem o nosso canal, beleza? E por último, se tu quer comprar coins com velocidade, segurança e preço justo, eu recomendo o parceiro do canal Moedas. Vale muito a pena, o link tá na descrição. Então faz o cadastro lá, que todo mundo que tiver cadastrado vai participar de sorteios também. Então para começar o vídeo, a gente vai precisar de uma Turquoise Tendril Lantern, que é esse item que eu tô mostrando para vocês, que é esse item que a gente vai usar para domar a mosca azul, beleza? Então aqui, como vocês podem ver na minha backpack, eu já tô com dois desses itens, porque o item pode quebrar. E como o item é bem baratinho, eu recomendo vocês inclusive a comprarem no market, né? Porque ele dropa de alguns boss, mas comprem no market, que é bem baratinho. Aqui em calibre ele tá 20 a 40k, então eu já comprei dois. E um pré-requisito também que vocês precisam ter é a Threatened Dreams Quest, só a parte de acesso a Faerist. Então vocês precisam ter acesso a Faerist. Além do acesso a Faerist, vocês também vão precisar de um acesso a Elfo de Fogo. Porém, esse acesso é muito fácil, é muito rápido, e eu vou mostrar ele para vocês no vídeo agora. Para vocês fazerem esse acesso ao Elfo de Fogo, vocês vão ter que sair aqui de Edron, e de Edron vocês vão ter que ir até o norte de Edron falar com uma fadinha. Tu só vai ter que falar algumas palavras para ela, é bem fácil, e daí tu já vai ter o acesso, não é nada além disso. Então tu vai seguir esse caminho que eu tô mostrando para vocês até você chegar nesse local aqui, que tem algumas fazendas e um pouco mais para cima tem algumas pedras. A fadinha, ela vai estar nesse redor aqui. Então dá uma volta aqui por cima, que tu vai encontrar ela próximo aí desse local aqui onde é que eu tô. No meu caso, ela estava aqui nesse local aqui. Então tu vai falar o que para ela? Hi, good, help, treat, courts, entrances e yes. É só tu clicar nas palavrinhas em azul que ela vai te respondendo, que são todas essas palavras. Beleza, agora a gente já tem acesso ao Faerist e também temos o acesso aos elfos. Então tu vai ter que ir para Faerist. E por qual portal tu vai ter que acessar a Faerist? Pelo portal de terra, que é esse aí que eu tô mostrando para vocês. Lembrando que pro portal de terra você precisa de uma Small Emerald, que é para te usar nesse quadrado verde aí, que daí tu vai ser teletransportado para Faerist. Mas se tu fez a quest, tu vai saber como é que faz. Chegando aqui em Faerist, tu vai ter que andar até a direita, total à direita, até tu encontrar outro portal amarelo. E nesse portal amarelo, tu só vai ter acesso se tu falar com aquela fadinha que a gente acabou de falar, que é esse portal aí. Então basta entrar nele e não andar muito pros lados, porque aqui tem umas criaturas muito fortes. Inclusive, na hora que eu cheguei, tinha gente caçando aqui. Mas eu vou te passar uma dica onde tu não vai encontrar nenhuma criatura e simplesmente tu só vai encontrar mariposa, que ela não é forte, é bem tranquilo. Então a dica que eu vou te dar é: tu vai ter que andar pelas margens do rio. Vocês estão vendo aqui, ó, onde tem um riozinho? Vai andando pela margem, nesse caminho que eu tô mostrando pra vocês, que vocês vão evitar o contato com qualquer criatura. Tu não vai enfrentar nenhuma criatura, tu não precisa correr delas, tu não precisa fugir. Só vai andando pela margem, que não vai lurar nenhuma criatura em ti. E tem um respawn dessa mariposa, que é no final dessa partezinha aí que eu tô mostrando pra vocês, onde nasce uma mariposa isolada. Então é só tu ficar parado naquele respawn, esperando ela nascer e usando o item, que é nesse respawn aqui que eu tô mostrando pra vocês. Então chegou aqui, pega o item e usa na mariposa. Ela nasce aqui mais ou menos a cada 3 a 4 minutos, e daí tu usa o item e fica esperando aqui nesse cantinho aqui até ela dar respawn de novo. Tu não precisa sair da visão dela pra ela dar respawn, tu pode ficar aqui tranquilo, parado, que ela vai continuar dando respawn. Aqui, como eu tô mostrando pra vocês, eu fiquei parado aqui um tempo pra mostrar que ela realmente vai dar respawn. E uma coisa que é interessante é que ela só dá respawn durante o dia. Se for durante a noite, ela não dá respawn e vai ter que esperar voltar a ficar de dia. Como é que tu sabe se tá de dia ou de noite no Tibia? Você tá vendo ali no canto superior direito da tela, onde tem uma bolinha azul, quer dizer que tá de dia. Se a bolinha tiver azul escuro, quer dizer que tá de noite, beleza? Então lembra disso pra te não chegar aqui e falar: pô, mas não tá dando respawn, pode ser que esteja de noite, tá? E aí é o momento então que a mariposa dá respawn de novo, e eu uso novamente o item nela pra tentar domar.
Pessoal, eu demorei 3 horas para domar essa mariposa. Demorou bastante tempo e, por demorar bastante tempo, já tinha chegado na hora da live e eu fui domar a mariposa em live. Porém, a minha live caiu e bem na hora que a live caiu, eu domei a mariposa. Então, acabou que eu não consegui gravar na parte que eu domei ela. Mas eu tô mostrando aí pra vocês que eu consegui domar e deu tudo certo. E sim, eu demorei bastante tempo, umas 3 horas mais ou menos, tá? Pra ser bem sincero com vocês. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham aprendido como domar a mariposa, tenha dado tudo certo. Então se inscreve no canal, deixa o like e valeu!